Fala pessoal, sejam todos bem-vindos. Ah, deixa eu sempre me esqueço de vai ter eco aqui, vou tirar o eco que eu sempre me esqueço, mas agora é... lembrei. Fala pessoal, então estou aqui mais uma vez com o grande Gemilos. Tudo bem, gemelos Deixa eu ver se o pessoal está escutando direitinho tudo a gente bem, aqui. Mas acho que está tudo ok. Uh... Vocês estão escutando a gente aí? Só me confirme aí, por favor. Gemelos, enquanto o pessoal confirma se está tudo ok aí com o nosso áudio, você acompanhou a vitória do Sampaio agora há pouco contra o Figueirense ou não? Não, não, não acompanhei. Já está difícil acompanhar a Série A, a Série B. Estou só torcendo pelo Sampaio. Beleza, gemelos. Podemos ter... Um encontro entre Sampaio e Timão, ano que vem. Eu só não sei em que divisão vai ser é, isso aí. É. Mas pode rolar esse enfrentamento. <laughs> bom, que bom que tá tudo funcionando bem, Gemilos. Até dei uma arrumada na sua câmera para todo mundo te ver aí, o lendário Gemilos. E hoje, pessoal, vamos falar de um assunto bem mais divertido do que futebol. Que é, é o nosso match... Com as irmãs polga. Muito está se falando aí, Gemilos, da das mulheres no xadrez, né? Então temos aí essa maravilhosa uhum. série Gambito da Rainha. Todo dia, Gemilos, alguém me liga, me manda mensagem querendo fazer uma entrevista para falar desse gambito. Não sei se você percebeu aí também que tem um interesse maior no xadrez. É, também já recebi é, mais, mais contatos de pessoas e, e revistas. É... Também algumas, alguns meios de comunicação entraram em contato comigo para falar do, do da série, né? É, tá uma coisa impressionante. Só esclarecendo: não tá. sou São Paulino, tá? Por favor, sou torcedor do Sampaio, da Bolívia. Gemilos, vamos falar um hum. pouco então do nosso match com a Judite e a Sofia Polga. Muita gente não conhece a Sofia Polga. Tá, muita gente conhece apenas a Judite e a Susan Polga, que foi campeã mundial, é a primeira grande, me uh, grande mestre mais jovem, acho, feminino, um monte de coisas. Mas eu e Gemilos, no longínquo tempo de 1996, jogamos um match contra as irmãs Polga. Mas antes disso, Gemilos, eu não poderia deixar de, de falar e só mostrar uma partida aqui. Você jogou um match com a Judite, né? Esse match foi antes do nosso Na verdade, match. durante o nosso match com as irmãs, eu joguei um match com ela, né? Ah, e foi duríssimo esse match aí, né? Você perdeu por um ponto, é. acho, né? Perdi, por... perdi a última partida. É, a gente chegou empatado na última e eu perdi. É. E Gemilos, ó, em 1996, Gemilos tinha um rate de 2.605, tá? Pessoal que gosta aí das estatísticas, pode ver, acho, pelo menos uns 50 pontinhos. A gente poderia botar aí a mais hoje no seu rating com a inflação, né, gemelos? Bom... É, em 2000 eu tinha 2.638, se não me engano, eu era o número 35 do mundo por aí. Hoje em dia, com 2.700, você está entre os 100. Caramba, realmente. Né? O rating está é. inflacionando cada vez mais, né? Ah, gemelos, Exato. como quando vem um convidado aqui, né... É, é sempre bom. Eu, Gemilos não é mais convidado. Gemilos já faz parte aqui do, do canal. Já vamos mostrar uma partida que o Gemilos ganhou rapidinho aqui, Gemilos. Eu vou te fazer duas perguntas uh -huh. desse, dessa partida okay. aqui. Que foi a segunda do match. Foi. Então, Gemilos. Uh, não sei se a gente está com algum problema de transmissão, mas vou seguindo aqui. Então, gemelos você jogou essa variante aqui. joguei a uh, variante dos uh, variante clássica é, a judite não costuma jogar cavalo c 6 ela jogou porque ela sabia da variante que eu ia jogar e tinha uma ideia contra ela né é. é, geminos gostava dessa Ixi, parece que está travando aqui deixa eu ver se está indo bom a gente vai continuando aqui geminos se o pessoal falar aqui tá uh, alguma coisa você não jogou a variante rista, você jogou essa variante com o Bispo C4. Que eu jogava sempre, ah. aliás, é uma das poucas variantes que eu inventei no xadrez, <laughs> mas não o Bispo C4, mas mais tarde, a ideia que eu vou jogar mais tarde, eu jogava e a Judite achou que tinha uma ideia boa e, portanto, é, resolveu jogar a Siciliana Clássica. Ah. Ela costuma jogar mais a Naidor. É, variante gemelos, Vou deixar pro pessoal aqui Julgar a qualidade da variante gemelos, Entendeu? Eu Mas me lembro é aqui, né? é, eu, eu me lembro você pegando os seus cadernos Na época e analisando Escrevendo umas variantes aí da sua linha Dá uma B6, que é um dos lances principais Aqui uhum. Aí cavalo B3 Você joga Até aqui tudo comum É 6, eu gostava de jogar, eu cheguei a jogar essa linha gemelos na época mas eu gostava de jogar Bispo G5 aqui. Bispo G5, Bispo E3, tem vários lances ah. é, teóricos. Eu tinha uma ideia aqui que era a seguinte: a ideia que eu vou jogar nessa partida. Que começa com Bispo F4, F4 tá peão de D6. Cavalo é 5. Exato. Aí? E agora eu dou o cheque. Com o objetivo de trocar esse Bispo. E por que, que é uma boa isso, já menos? É, não, não digo que seja uma boa, mas eu tenho um plano que mais tarde jogar f4, f5. Você já vai ver qual é meu plano e por isso que eu jogava isso. Olha só, De bispo d7, um batida, meu. Único. que jogou? Bispo d7, evidente. Bispo ao bispo. Cavalo toma e dama e2. Beleza. E aí aí? é importante jogar esse dama e2 agora para evitar o cavalo c4. Torre c8 para jogar o isso. cavalo c4. E agora a torre d1. Só malandragem para trazer o bispo para C1, né? Essa. Exatamente. E depois eu já tenho o... a minha torre em D1. Eu vou jogar Rock, Rei H1, F4 e Torre D3. Ah. E vou passar a minha torre para o flanco Rei e atacar com todas as peças. E o bispo fica em C1 defendendo o ponto B2 e participando do ataque mais tarde. Belo plano de Gemelos. Olha, por aqui então pode se caracterizar a variante Gemelos. Sim, essa ideia é ideia minha. Eu, eu idealizei, eu joguei, e acho que só eu joguei também. Um outro jogou também, mas basicamente quem jogava isso era eu. Quem jogou, jogou. Quem não jogou, ah. não joga mais. Pode jogar ainda. Se quiser, pode jogar. Tá ok a variante. Ela jogou Bisp7. e bis 7 Eu acho que ela jogou rock. bem aqui, gemelos. rock. Sim, rock, rock rock, muitas pessoas já tinham jogado assim. E agora eu jogo Rei H1. Note que eu não tento ganhar um tempo com bispo e3, porque o tempo que eu ganho com bispo e3 agora eu vou perder mais tarde quando o preto jogar cavalo c4. Então eu vou jogar rei, h1, bispo vai direto para c1 e o peão para f4. E como as pretas precisam jogar b5 na siciliana, a dama vai embora de b6 naturalmente, eu não preciso expulsá-la. Ah, então eu que... não quero ganhar um tempo na dama de b6. Certo. Posso te fazer uma pergunta aqui, já uhum, Pode. Ela jogou dama A6. E se ela uhum. tivesse jogado cavalo C4? Você Bispo ia jogar C1. Bispo Carlos 1. Exatamente. E se eu jogar Bispo Fábio 6 agora? Você deixa eu tomar Ah, não. Você ia jogar torre D3. A sua torre 3D, na ah, 3, exatamente. Caramba, e a torre mas... passa para H3. Eu defendo o cavalo de C3 e a torre em H3, junto com uma dama em H5, um peão em F4, podem causar algum desconforto para as pretas. Caramba, Gemilos, você é um sábio. Sabe que eu não estava dando muita bola para essa falinha, mas agora que você explicou todo o planinho, a torre passa. Isso. O flanco rei está defendido, a torre passa e pronto e aí eu vou franco dama quero dizer tá defendido e aí eu vou para um ataque eu ganhei de um chinês bom nessa variante eu ganhei umas partidas boas nessa variante é, esse realmente. plano aí esse plano é interessante é. ah lá por isso que a judite jogou dama a6 aqui para trocar E se ela jogou rápido ela tinha estudado essa posição e tinha concluído que é, dama a6 era uma boa jogada porque eu não tenho uma jogada boa para minha dama lá ah. É, E1 seria o lance, né? E ah. ela oferece dobrar os peões para fazer um esquema estilo Gambito Benco, né? De é, usar as colunas abertas C e B um para atacar o meu flanco dama. Um Gambito Benco, sem peão a menos. Aliás, pessoal, vocês que. É, é, gemelos, é que aqui no canal, de vez em quando, eu pego no pé dos jogadores de Gambito Benco, entendeu? Uh -huh. Então, Gemilos, eu me lembro bem, gemelos Naquele torneio de Bogotá que eu falei na última, na última live que você falou que o importante é jogar bem. É, você falou o seguinte: você jogava Gabito Beco nessa época. Sim, jogava. Época. Até hoje, eu não jogo mais, mas um ou outro torneio eu jogo. Acho que ano passado, retrasado, eu joguei no Gabito Beco. É, gemelos Gemilos joga tudo também, eu Já vi você Exato. jogar absolutamente B2Bank, tudo. Inclusive. É. Bom, até variantes boas, Gemilos joga. É. <laughs> você não que ele só joga. Gambito B. Gemilos, você avaliaria como essa posição aqui? É, durante a partida eu eu na verdade não me preocupei em avaliar. Eu entendi a ideia, vi que eu tinha que trocar as damas e simplesmente me concentrei em qual seria o meu plano é, e não em dizer, em definir. Quem estava melhor nessa posição? Ah. Então, o, o meu plano aqui, com certeza, ela tem compensação com as colunas abertas no flanco-dama, mas os meus cavalos travam o flanco-dama e o peão dobrado é ruim dobrar o peão da torre, né? É, então, eu acho que pode haver um certo equilíbrio aí, mas eu prefiro as brancas. Depois de ter jogado a partida, eu prefiro claramente as brancas. Alex. Claro, depois de ganhar essa partida. É que, exatamente, alguém é. pode, poderia imaginar porque eu ia dizer assim, pelo menos o preto não toma mate mas daqui a 10 lances o preto vai estar tá numa situação que vai levar mate imparável, isso é curioso dessa partida exatamente e, é. e da... basicamente eu vou fazer o mesmo plano que eu faria com as damas no tabuleiro não. que é avançar o peão de F para F4, F5, na verdade com as damas no tabuleiro eu teria a opção de torre D3 torre H3 e aqui eu tenho a opção de F4, F5 que também é razoável depois cavalo d4 pressionando e6 e agora a judite jogou um lance polêmico porque a judite ela não consegue também ela era jogadora ultra agressiva né ela não consegue é. ficar esperando né e ela joga esse g5 que nessa posição não sei hein, é. parece meio duvidoso é porque é, você vai explorar muito f4. bem né? é. ela quer evitar f4 né quer garantir o cavalo dela em e5 é. Agora, agora Vamos ver aqui, vamos curtir, porque a gente tem muitas partidas para mostrar. Eu só quero que vocês curtam a facilidade, a tranquilidade que Gemilos vai dominar a Judite nessa partida aqui. É isso? Essa é uma partida que eu já mostrei várias vezes para os meus alunos, Gemelos. Então, ó, cavalo D4, cavalo C5. E aí, Gemelos óbvio, não nasceu ontem, né? Não vai jogar G3 aqui levar e... G4. e levar G4 em muitos países, Gemelos. Você teria problemas com as autoridades <laughs> aqui, né? Exatamente. Então, Gemilus, malandramente, joga F3 primeiro, preparando o G3. E agora é, Torre de F, de 8 E aí, G3. Preparando o F4. Imparável, não, agora. Imparável. E, sei é. lá, Gemilos, acho que aqui já tá meio... Tá bem difícil. difícil Mas cara. daqui a dois lances vai ser o grande lance da partida. Foi o lance mais difícil da partida, eu fiquei muito feliz em ter feito. Ah, é? Vai. É, vai acontecer daqui a dois lances, depois Bom. do F4. O F6, F4. O que veio toma toma, toma, toma e cavalo C6. Uhum. Ah. E aqui nesta posição é que eu acho que eu fiz o grande lance, que eu, eu realmente considero esse o melhor lance da partida, Que foi simplesmente retirar o meu cavalo, evitando as trocas de peças. A troca de peças favorece as pretas nessa posição e não trocar os cavalos, é excelente para mim. Não jogar um lance como o bispo E3, ah. ou o cavalo com C6, mas cavalo de D, E2, oh, é uma nossa, jogada que, que quebra o preto, porque o preto vai ficar é, com problemas justamente por ter três peças no tabuleiro. Tivessem duas, as pretas poderiam estar ok. Mas com três peças no tabuleiro... Não tem problema. E note que o Preto agora joga um cavalo B4. É, deixa eu só ressaltar, gemilos porque essa a, a geração que bota tudo no computador o tempo todo, entendeu? Nas engines, perde às vezes uh, a noção das, das decisões que são difíceis de verdade, né? Então o cara passa no computador e o computador, por exemplo, fala cavalo de D2, primeiro lance. E o cara não percebe que é um lance difícil de você fazer na hora da partida, né? Um e Ainda por cima, o preto faz um cavalo b4 agora e eu tenho que fazer um torre d2, né? Que é um lance feio, né? Ninguém gosta de fazer torre d2 nessa posição na frente do bispo, colocando a torre passiva defendendo o um peão, né? Mas, mas Você isso tá vai ser temporário. Pessoal. Beleza, não põe mesa, gemelos, na é verdade. Beleza, não põe mesa. ah ah, Concorda ou não? É. é. <laughs> Tudo bem, pessoal, Vamos deixar comentários polêmicos para uma outra live, entendeu? Então, aqui. Aí, Jamilos foi só trabalhando aqui uhum. no sapatinho, né? Aqui agora, estou redobrando aqui. Aí, todas as peças pretas que estavam ativas voltaram. E agora eu começo o meu planinho lá no flanco rei, levando o meu cavalo que estava em E2 para H5, criando aí temas de ataque. É, essa partida é muito boa, gente. Agora, o lance ela dela foi... aqui foi triste, né? Porque ela já tá meio sem é. plano, né? Ela jogou a 6 para evitar cavalo B5, né? É. Cavalo B5 é uma jogada que pode chatear ela, assim. É, é verdade. Então é uma jogada triste, mas por outro lado, ela não tem muito o que fazer. E agora eu mudo o meu foco do ataque do centro pro flanco rei. Tá, torre. G2. Aí rei aqui e torre, né? e cavalo primeiro, cavalo. evitando o bispo F6 e preparando torre de d g 1 e F5 para o meu bispo de C1 finalmente entrar em jogo é. e agora ah. ela começa uma fuga para o flanco dama mas eu não vou permitir essa fuga. Espera lá, suspense porque esse aqui, você falou que o cavalo de D2 é o seu lance predileto e esse é o meu lance predileto dessa partida, mesmo. Ah, tá. Porque eu acho que muita gente, o cara, começa a atacar e ele se empolga. E essa é uma coisa que eu aprendi com você quando a gente começou a treinar: Que é você reforçar a posição, jogar com paciência, com o seu adversário. Olha, a torre tá G7 aqui é totalmente tentador, né? Exatamente. Você ganha um peão. Ou torre Mas G8 um e depois tentar Ou um torre, torre G7. G8, é. Mas não, eu não quero ganhar um peão. Eu, eu, é, a, o peão já é meu. Eu não uhum. tenho pressa de ganhar. Eu vou evitar que ela escape com esse rei. Esse lance é muito bom, porque é profilático, né? Passa o bispo. Exato. Prepare, agora não tem mais rei D7, agora é uma catástrofe total, né? Total, total. Isso aqui. Pá. Incrivelmente as brancas têm um ataque violentíssimo nessa posição, né? Aqui não pode agora ir com é. o rei. Caramba, Tem que, voltar que o massacre, desse. agora é 5. E agora é 5, é uma maravilha, porque eu tenho o um tema de assim, tomar o cavalo em C5, tomar em D6 e reforcei o cavalo F6, cheque. E agora F5 é a jogada que fechou os olhos e aceitou é, o destino. É, total. É. Mais uma aqui jogada, várias... por exemplo, almas menos é, é, evoluídas como a minha, poderiam é, pensar é. em um lance tipo torre tomar D6 aqui, gêmeos uma coisa Se assim, ganharia também, provavelmente. mas essa você vida. fez o lance mais cruel. Torre então, H8 para passar para tomar, ah, caramba, Gemirus. Foi só pedrada. Eu é, né, não aqui. deixo, eu não deixo ela fugir com o rei de novo. Mantenho cravado tomando com o chefe. Ela não pode jogar rei D7, que eu tomo em C5 caramba. e eu tô tomando torre por H7, seguido de cavalo F6. mate, por exemplo, né? é, é... é o que eu falo, Gemirus, para os meus alunos. né? Essa posição de você tirar uma foto e colocar no quadro, assim, né? Pra ficar saboreando de vez em quando. Essa partida, realmente, toda vez que eu vejo ela, eu sinto um grande prazer, porque é. É, foi muito boa e, e ganhar da Judite é. não é nada fácil. Gemelos teve é. duelo, duríssimo, aqui é que terminou já, né? Sofri com a Judite, é. Sofreu, mas Sofri. teve duelo, duríssimo com eu. ela também. Já é. Bom, e aí, Gemelos, tudo bem, você jogou esse match, e aí nós jogamos um match, então. Eu, eu acho Só que eu já é. tinha sido campeão mundial, salvo engano. Eu acho que esse match foi depois de Menorca, né? Foi depois, foi depois, é. Mas eu acho que eventualmente, é, no mesmo ano, ou no ano seguinte. Não, que foi ano no mesmo ano, mesmo ano, 96. É. Foi em novembro é. de 96. Tem aqui a data nessa base de dados que eu tenho aqui. Não, ó. então foi depois. Que Menorca foi antes de novembro. Isso. Aí, Gemiros, vamos concentrar mais nas suas partidas hoje. Essa aqui, okay. eu ganhei uma partida legal da Judite. Mas eu já gravei um vídeo para o canal, inclusive, falando dessa partida. Eu vou mostrar isso com a Sofia só hoje. É, eu ganhei... Com a Judite, eu perdi a primeira logo. E aí, para minha uh. surpresa total, eu ganhei a segunda partida dela. Mas é, essa partida tá no canal. Vamos ver... Ah, Gemilos, deixa eu só mostrar essa aqui contra a Sofia Polga. Eu okay. percebi que a Sofia Polga teve problemas nas aberturas nessa partida. E aí a gente comenta, Gemelos, Você lembra dessa variante meia-boca que eu jogava nessa época contra o gambito da dama aceito? Que você ah. ganhou do baburim? É, que eu ganhei do baburim. É. O pessoal do canal conhece essa partida que eu joguei um é. Cavala 4. E eu ganhei várias aqui. Eu ganhei no Mundial em 96 de um cara chamado Mirzoev. Que jogava com um terço na mão, lembra? O cara, Sim, Lembro, lembro. Ele ficava lembro. mexendo no terço durante a partida? Sim. E aí, é, eu joguei esse negócio aqui com a Sofia. Vamos Tem um aqui. brasileiro que joga com o terço na mão também, né? Ah, é? Um jogador brasileiro bom, inclusive, que joga a volta. Ah, é com verdade. É, verdade. é um jogador muito bom. Não vamos revelar, mas acho que vocês sabem. Já vocês devem ter visto uma outra partida dele. Entendeu? E aí. É... Aqui, Rock. Cavalo de BD7. A variante principal é essa, B5, Bispo B3 e B7. Eu me lembro, gemelos. Pena que eu joguei todos os meus cadernos fora também, né? A gente não é assim, muito organizado com esses negócios, né, Gemelos? Não. O Herman, por exemplo, guarda todas as planilhas dele, tem tudo catalogado. Entendeu? Seria bom ter isso. eu me lembro que a gente analisou uma época uma variante que era assim, Torre D1. Dama B8, D5. D5. Teve uma partida eu... sua com o Pono Amariovi que você Exa... perdeu no campeonato de jovens, não foi? Isso, Mas acho que foi nessa variante. Foi aqui. nessa variante. Caramba, Gemelos, que memória! É. Foi nessa variante, é. Lausanne. Eu joguei um torneio Isso, Young é. Boys. E foi nessa variante aqui, perdi pro Pono. Mas a gente tinha estudado uns negócios desses. Tinha umas ideias. É. É. E aí eu joguei esse E4 aqui, em vez de Torre D1. Que era um lance que eu tinha estudado um monte de sacrifício e tudo. O problema desse lance é o que o Baburin fez comigo, né? Que ele simplesmente ignorou tudo. Ele toma em D4 e joga Bispo D6 e meio que igualou fácil, assim. Depois dá uma B8. Hum, é. Eu não tive problemas. E, e curiosamente foi considerado a melhor variante contra isso. E em vez disso, a Sofia jogou B4 nessa posição. Esse lance já tem um grande vantagem vermelhos, mas não com o lance que eu joguei, tá? Com os computadores modernos, eles já mostram que eu gostava de jogar essa posição com o cavalo A4. Uhum. Já segundo a Lila 0 você usa que Engine, Gemelos, quando você estuda normalmente. Bom, <laughs> <laughs> okay. eu não estudo mais, então eu não uso. Eu uso aqui no Chess Base lá, acho que é um... <laughs> feito 12, sei lá. É. Geralmente realmente. Mas, mas é até é. interessante falar, digamos, para o brasileiro médio, é. para o brasileiro médio, né, gemelos? Faz tanta diferença você ter não. engine, como. Robolito, lembra do Robolito que a gente Eu chama? lembro do é. Robolito, eu tenho um computador aqui em casa que eu ainda tenho o Robolito instalado. Então, não tem. Para o brasileiro médio, não faz tanta diferença, entendeu? Mas. É... Olha, é... É, não faz mesmo, sabe? É, Se você acho. botar mais tempo, é, não... não é isso que determina. Melhor pensar com sua própria cabeça. Exatamente. O computador, o golpe tático, todos vêm igual, né? Ah. Assim, pode demorar um pouquinho a mais. E aqui, é, segundo a Lila, é 5 e já tô muito melhor aqui, gemelos. Só pode ser. É. Mas é, não eu não vou duvido. passar rápido essa aqui. Eu quero mais as partidas de gemelos. Tem uma, uma outra pergunta para fazer para você das partidas, de Gemelos. Beleza. Mas vamos curtir aqui, ó. A ah, okay. Sofia tomo Tá acostumada a jogar em casa com uma jogadora. Que atacava e destruía ela completamente. Achou que estava preparada para nos enfrentar, né, Gemelos? Em posições de ataque. Mas essa aqui. Velho, half Pig. Jogou aqui. Aí ela exagerou. Você toma D4. Torre toma. Aqui, Gemelos, que bonito. As peças estão meio. Hã? Aqui, Gemelos. Gemelos, olha aqui. Pá! Cavalo também, F7, o tema novo. Aqui, ameaçou uhum. um o matinho. Aí, aqui, Gemiros, que beleza. E aí, digamos que a posição tá é. relativamente boa para mim aqui. Consegui ganhar essa partida. Mas eu não vou mostrar o resto, porque né, a partida já terminou aqui. Eu também quero gastrar, é, é, marcar o okay. um tempo pra você, Gemiros. Vai ver hoje o pior final de rei peões que você já viu na sua vida. Certo? Eu vou mostrar essa partida hoje. Foi uma das que eu joguei com a Caramba. Sofia. Mas antes, Gemelos, uh... essa aqui. Não, espera lá. Eu quero primeiro gemelos com certeza. Sofia. Ok. Gemelos com Sofia. Nossa, essa aqui você dominou completamente. É. Tem alguma coisa em especial para falar dessa? Mostra inteira, né, Gemelos? Eu, Eu não me não. lembro se nós tínhamos estudado um pouquinho antes com o Giovanni. Teve uma época que a gente passou uma semana na casa dele, em algum lugar, e a gente ficou estudando essa Berlim. Não, mas é acho bem, que isso foi né? muitos anos depois, Gemiros. Foi depois? Ah, foi. Tá. Ok. É, acho que isso foi mais para anos 2000 e pouco. Foi boa essa época. Tá. Para o pessoal que não sabe, eu fui lá, a gente ficou... Eu fiquei direto lá na casa do Giovanni. Cara, naquela né, época a gente estudou umas oito horas por dia. Gemiros apareceu alguns dias ali, ficávamos estudando uma berlinesa. Coisa divertida. É. Ó, isso aqui é berlinesa em 96. O um match do... Kramnik com o Kasparov foi em 2000. Então. Hum, interessante é. isso. É verdade. É. Eu não Elas me lembrava a... disso. Eu, eu tinha essa variante, até vou ver aqui o lance que eu. Vamos ver, Rock. Eu jogava a variante então, principal. Isso. Sempre joguei, aliás, a variante principal e fui para o final. E, para dizer a verdade, eu acho que eu sempre ganhei esse final. É, você tá tem né? um score matador contra a Verne é. mesmo. Aqui, Ah. Aliás, você ganhou super fácil essa partida. É, Vamos sentir o, o, o Gemelos... Como você definiria o seu estilo, Gemelos? Você acha que você tá mais para quê? É que você joga um pouco de tudo, na verdade, né? Já viu você ganhar é. por ataque, iniciativa, totozinho? Acho que é um, um... jogo clássico. É um... é, um xadrez universal clássico, eu diria. É. Ah. Olha lá. Cavalo G6, até aí é tudo meio que. O pessoal fica. A belenense joga todos esses lances aí. Vão e voltam com esse cavalo, vão e voltam com o Bispo, mexem o Não. rei para D8 e para E8, enfim. Não é fácil jogar a Berlinesa. Não. É assim também. Eu joguei aqui coisa. Bispo D2 e ela, ela jogou Bispo aqui, né? Toma. É, curiosamente. Pois é, é e então. aqui, depois de Bispo Toma, ela jogou C5, só que agora esse é um erro grave, na verdade, esse C5. É. Porque... Talvez um cavalo F4, sei lá, mesmo de assim perfeito. já tá meio. Não sei, tá meio estranho, é. né? Sei lá. É, bispo ah, é 6 talvez. É. Né? O branco tá melhor, mas claro. Ah. Agora, esse C5 é um lance bem fraco, aliás, porque eu jogo E6 agora e abro a posição para o par de bispos, né? É. E eu não posso. Não, peraí, que par de bispos é Calma. É, pro, pro meu bispo de c 3 aqui. Mas é, eu não posso acreditar que ela achava que depois de F6 ela estaria bem, né? É. Por mais que o peão de e 6 ah, na verdade, depois de F6, o peão de E6, ele tá um pouco fraco temporariamente, mas. É... Gostei é. do seu lance agora, Gemelos. É, eu quero. Ela vai jogar o Re7 e eu quebro tá. o... o O jogo dela ali, né? Ah. E aí, Gemelos foi trabalhando aqui. Ah. Check. Aqui tá suculento com esse peãozaço em E6 é. aí. E agora, depois que ela jogou b6 com a ideia de c5, aí é a meu né? cavalo no garfo, mas o meu cavalo vai para b5 ou para f5? Ah. Cavalo de quatro, pa. É. pa, Cavalo c7, torre b8, e, é, torre b8, manobrou o cavalo, caramba. Exato, aí meu cavalo fica oh. bem aí. Agora só surge o bispo. O bispo não C6. pode sair. Porque senão você cavalo C7, torre D7. Tá pra tirar uma foto essa Exato. aqui também. É. Cara, tá Não tem Rock. Rock seria um bom lance. Mas, é. infelizmente, o não é rei possível. Já mexeu mais uma vez aí. Aqui. E aí, Gemilos? Torre 3, torre 3. multiuso, né? Posso dobrar em qualquer lugar. Ah. Posso mantenho todas as opções em aberto. Se cavalo F6... Ah, cavalo F6 não tem, porque toma, bispo toma e joga Torre 7, imagino, né? única. Eu acho. ah, é. Bom, Gemelos não tava querendo. Aqui. Ó, oh, ó, oh, Gemelos, o que eu chamar atenção, ó. Oh. Eu gosto de quando você faz esses lances aqui sem pressa. Em torre 3. Torre 3 é um lance muito difícil para a maioria dos jogadores, Gemelos. Vou voltar aqui. Porque é um lance que melhora a sua posição, mas não tá muito claro ainda, entendeu? O objetivo desse lance, que é mais passar a torre pela terceira fila, imagina. Não, não é, sei, você tá melhorando a, porta, a posição, né? né? É. Eu não vejo como ganhar. Isso é uma coisa importante no xadrez: que muitas vezes a gente está com tudo em cima, você fala, agora eu tenho que ganhar. E é aí que você perde, né? Ah. Porque você força, quer forçar a vitória e às vezes não tem a vitória. Às vezes você precisa fazer um lance é, que melhore um pouco a sua posição antes do arremate. É, por exemplo, almas há, há menos desenvolvidas, novamente, pensariam em lance tipo F4, esse tipo de coisa, né? O cara quer G4, sei é. lá. O cara quer avançar aqui. Gemelos, olha. Um jogador de... é. um pouco mais sutil. Torre 3. Mas não sei, F4 e G4 <laughs> são. Vem sua ir, também. Data, Mas é... Aqui, Gemelos vem. E cavalo F4, olha. Mantendo o totozinho. Cavalo pode ir pra H5. Torre 2. Olha a paciência de Gemelos. Ó. Aí veio aqui, aí Gemilos, pá. E agora, pá, aproveitando as debilidades que a própria Sofia criou, pá. e aí o Gemelos começou a colheita. Vai é. toma. O gemelos foi para colheita. Um, um cavalo aqui que estava por aqui também. Veio ah. aqui. Ah, olha, olha o remate. Gostei do seu remate, Gemelos, com elegância aqui. Eu não me lembro do remate. Aqui é. ó. Ah. ah, você lembra de um tema que o Dvoretsky é, é, gostava de falar, Desperado? Você lembra que ele lembra. falava lá e faz do Iguaçu? Ah. Ó, você vai mandar um Desperado aqui, gemelos É 7. Primeiro, e aí Torre é 7. E aí, pessoal, tá? Desperado. Era um dos temas prediletos. Do... Eu nunca me esqueço, porque eu nunca tinha ouvido falar no tema com esse nome que o Dvoretsky inventou, Desperado. Eu não... eu conheço, todo mundo conhece, é. mas que é quando peças do mesmo valor estão atacadas, a sua peça vira uma peça louca, né? Você pode jogar ela em qualquer lugar. E o Gemilus joga aqui um Torre e toma C8. Depois de Torre e toma C8, Cavalo toma E7. E Gemilos com peça a mais, então, já com peças iguais, Gemilus joga bem. Com peça a claro, mais, mesmo. você... É, Seu jogo melhor ainda mais, nada. né, Gemilos? É, sem muito drama, né? Realmente, ela podia... E aqui o Gemilos ganha essa partida. É. Beleza. É gemelos, mas tem a fase negra também do. Nossa, do... não, mas essa partida aconteceu um drama, na verdade. Ah, é, né? gemelos. É tudo... Me explica o que aconteceu ah, aqui, o... vai. Não o vamos meu rei, eu soltei a peça sem querer. Bom, mostra aí a partida. É, para começar, vou mostrar aqui. Foi uma partida difícil. Gemelo estava na Aleca. Gemelo estava, é. né? Eu ganhei uma partida da Judite na Lequini nesse torneio, né? É, foi boa essa partida. Vai é. aparecer já, já. E essa aqui uhum. você estava melhor, gemelos, não na posição tava um que você... um pouco podia... melhor, e aí aconteceu né? esse esse uhum. problema aí, que eu soltei a peça num lugar e ficou, aí eu resolvi abandonar. É uma Lecchini variante clássica. A gente estudou isso aqui também, bastante, é, uma bastante uma época. É. Foi jogado no Matt Fischer Spassky, né? Sim. Foi uma partida famosa, muito boa, uma das melhores partidas do Matt, eu acho. Mas ele não jogava aí, toma D6. Não. E aí, a gente depois joguei com o Max na no, no, semifinal de Sim. brasileiro. E a tinha esse planinho. Eu falei, eu não sei porque a gente tava mega feliz com esse planinho aqui. É. Né? A gente jogou, o cavalo vem para C6. E caiu em várias partidas que a gente jogou essa posição aqui. Eu joguei vários essa, essa posição é. aqui. É boa essa posição. O FIA também já interpretou. É. É, eu acho totalmente ok. Vai ficar. Essa partida vai ser bem lógica, todos os lances até o final, praticamente. Eu ganhei uma leca, gemidos, não sei se você lembra. Uma partida super importante que foi um match que eu joguei com o Giovanni, num brasileiro em Tabirito, em 98. Hum. A gente ainda treinava. Sim. E eu ganhei uma leca dele na primeira partida. Sim, e aí, Gêmeos, você veio trabalhando aqui. ó Eu gostava da sua posição, ó. cavalo C6. Cavalo aqui. Aí a gente estudou é, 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 um, um tempão aqui essa questão do cavalo indo para a 5, né? Foi uma Exato, das coisas que a gente sim. ficou estudando para ver se valia a pena ou não. É, ele vai deixando o branco, vai avançando, mas vai deixando buracos atrás. E cabe ao jogador de Alekhine explorar isso, que nem sempre é possível. Exato. Então, cavalo D2. Ela joga esse cavalo D2, aí eu troquei. Botei mas meu bom. cavalo em F5. Bom, estou entendendo bem seus lances aqui. As pretas estão totalmente confortáveis aqui. Eu troquei o bispo mal, posso tomar o bispo dela. Sim. É assim, é difícil evoluir, mas eu também não tenho problema nenhum, né? Ó, não tem uma debilidade nessa posição. Ó. É, você tá bem. Quer dizer, é uma posição interessante. Mas aí você vai jogar muito bem aqui, eu acho. Ela joga F4. É, ela, eu joguei Torre 8, ela jogou f 4 para jogar F4. F5, né? É. Imagina. F4, você toma e joga aqui. Estão perguntando Sim. aqui no chat. Ah, não tô dando muita atenção no chat, tá? E vocês estão com um pouco de delay por causa da qualidade da internet, que não está tão boa mas perguntaram aqui se você já jogou com Karpov e Kasparov, gemelos já é. né? e com Karpov, como foi naquele torneio lá? eu empatei uma com o Karpov, perdi duas três boas partidas, foram e com o Kasparov eu joguei um matchzinho em Praga, de partidas rápidas e perdi o match, perdi as duas partidas e na simultânea que ele deu aqui contra a equipe olímpica brasileira, a gente empatou. É, falar nisso, essa sua partida dele na simultânea é muito boa. É, uma... é ele inclusive coloca no livro dele a partida uma, uma o correta de lugar é de preto. Essa simultânea que eu tenho uma mágoa, uma certa mágoa, gemelos, dessa simultânea, eu vou te confessar, que não me convidaram, era um é, negócio é inacreditável, exatamente. porque eu tinha 2.460, é. 70, alguma coisa assim, não fui, e tinha 16 anos, e não fui convidado para jogar com ah. o Kasparov, eu fiquei muito bravo naquela época, é mas tá. tudo bem. É a vida aqui. Bom, joguei G6, torre de FC1, bispo G7. Aqui normal, o cavalo D1. A6 e agora eu joguei um A6, que foi Senhor. uma decisão difícil porque eu quero abrir linhas para minha torre. Bom, mas eu também abro o flanco-dama. Mas acho que foi correto. Foi, gostei. O cavalo tá bem ali. É. Agora, gêmeos, a Dama F6. Torre B4, é aqui que eu gosto do jeito que você joga. Olha lá. Bispo H6, toca no peão de F. G3. E aí, Gemelos, pá, G5. Abrindo. As torres estão meio fora aqui do, do dessa batalha. Gostei dessa. É. Desse seu jogo, Gemelos. Mas depois, tudo bem. É no um torneio de rápidas também, né, Gemelos? Estão perdoados aqui. Os... Não, não, é que o que vai acontecer é. é, é... Toma, toma. Toma, toma. Aqui eu acho que eu tô possivelmente um pouco melhor, né? É. O peão de c5 é uma debilidade. Você veio atacar ele para jogar bispe f8, né? Exato. E aí cavalo b2, bispe f8 e cavalo a4. E aí gemelos na malandragem aqui jogam b6. Exatamente. Ele não pode tomar de cavalo e ou pode tomar de cavalo, mas eu resolvo, eu eu acabo ficando com uma ilha de peões só contra as dela. Isso. Toma aqui. Ou melhor, duas contra três. Torre B1 e agora a Torre D8. É, o torre computador D8. gosta de torre A7 aqui por algum motivo. É. Mas tudo bem. Ficou aqui. Hum. É, a torre A7 faz sentido, porque eu faria o mesmo plano e estaria com a coluna, Ah, é, com né? a torre ativa, é melhor que a Torre D8, tá. Ah. E aqui que estamos chegando num momento curioso da Aê, partida. Tá Cavalo aqui, eu dei cheque. Então, aqui nessa posição aqui, eu ia jogar acho que torre D3 ou torre A5. Eu não me lembro o que, que eu ia fazer. Sem querer, a, a torre escapou da minha mão e foi para B3. Quase um mouse sleep, né, gemelos? É, é, e aí, é. aí ficou a dúvida, porque... É, eu joguei a torre, ela não saiu totalmente assim. É, um, é sempre complicado saber se ela saiu ou não da mão. E, e podia discutir que eu não joguei torre B3 aqui, porque eu não coloquei a torre. A torre ficou meio que na minha mão. Eu não sei se eu soltei ou não a peça. Não. Aí ela olhou para mim e eu decidi abandonar e... Não, Não foi, foi exatamente o que o Kasparov fez com a Judite. É, né, ela comentou até isso depois, então ficou e, bom, eu abandonei, mas... Ah, gemido, já te avisando que o pessoal aqui gosta de molecagem, né? O pessoal que frequenta as lives. Então, lembra um torneio que a gente jogou esses tempos aí, um desses torneios online? Que eu joguei uma final com o FIA, né? E aí tava disputada é. a final, e aí chegou na última partida, sei lá, oitava, nona do match, sei lá quantos. E aí eu precisava ganhar pra empatar o um match. E a gente jogou as partida E aí, numa posição, eu simplesmente coloco a dama. Eu tomo a dama, assim, um cavalo dele que ele retoma de torre. É uma coisa assim, deu um branco. E aí inventaram esse é. negócio do gambito leitão, que é quando você entrega a dama, pelo que eu vi. Daqui a é. pouco eu vou inventar é. um gambito com seu nome quando é. pendurarem uma torre também, meu Deus. É... Oh, o Carlsen fez isso ontem com o Nepomniachtchi, ah, é? né? Adão, ele soltou né? a torre, ele soltou a dama numa casa que, tipo, é a mesma coisa que eu fiz com a torre. Mas que acho que no caso dele um foi um mouse sleep, né? Né? de verdade, né? É. O meu não foi mouse <laughs> slip, foi mão <mouse risos> sleep, head <Foi> slip. <laughs> e aí, Gemilos, você ganhou uma bela partida da Judite para nos dar o tiro. Essa partida foi boa, é. Olha lá. Foi boa. Gemilos com sua leca. O que, é que você acha Sim, da né? leca, Gemilos? Vamos lá. É, eu gosto da Alequine, eu gosto da ideia da Alequine de jogar no contra-ataque, tudo, mas não dá para ficar jogando frequentemente a Alequine. Então, de vez em quando, eu escolho e jogo a Alequine, que nem esse torneio, eram partidas rápidas. E eu falei: Ah, quer saber de uma coisa? Eu vou jogar a Alequine de Pretas. E joguei as Alequines de Pretas. Ah. Mas eu gosto da abertura, mas não dá para jogar profissionalmente, regularmente a defesa Alequine. Falando de aberturas Sim. duvidosas, só citar mais duas aqui, só para ah. ver sua opinião, gemelos. O que você acha da Escandinava? É. Assim, eu, ela é jogável, porque você fica parecido com uma carocã. Então, eu acho que ela é jogava agora. Eu não gosto de jogar Escandinava, é, ficar numa posição que eu fico um pouco pior, sem é, sem nada de interessante para fazer. Prefiro ficar pior na Lequine. <laughs> na Lequine, tudo bem ficar pior, porque eu faço meus lances, tem contrajogo. Tem outras escandinavas, eu acho uma chatice, mas eu já joguei bastante escandinava. Caramba, Tem até. Bastante, ah, é. Teve alguém que perguntou no chat, fala... ficou... ficou perguntando. Pergunta para o Minos se ele se lembra de um campeonato brasileiro que ele ganhou jogando várias escandinavas. Teve isso, mesmo Você ganhou um campeonato brasileiro? Sim, e... teve um. Eu, eu joguei. Eu não sei se eu ganhei esse brasileiro. Eu não me lembro se eu ganhei. Eu lembro que teve um brasileiro, teve uma época que eu jogava Escandinava com bastante frequência. Não. E... O Dama 5 depois. É então, um tipo do Macarocan. Quando okay, você e... jogar Dama 5, cavalo F6 e C6, Bispo F5, transpõe para o Macarocan. Agora, realmente, eu acho Macarocan uma abertura. Meio a menos. É, e, e francesa, Gemelos. Eu acho que a francesa ela é uma abertura assim que realmente é que a teoria não é tão importante assim é uma abertura que você tem que ter o um espírito para jogar, então quem joga francesa é... e joga bem francesa, eu acho que é até é uma abertura legal para quem joga, agora para quem não não está acostumado com a defesa, por exemplo, eu não gosto da de defesa francesa, para mim é um desastre jogar a defesa <laughs> francesa, eu me sinto realmente mal jogando de preto, já joguei alguma vez com uma defesa francesa, eu me sinto mal jogando a defesa <laughs> francesa de pretos mas sente eu conheço sujo. bastante gente que quase esse se jeito ah, Eu costumo falar que os jogadores de franceses são que nem os torcedores do Corinthians, então você poderia usar, porque são fanáticos completamente. Nunca vi um, é, um é. defensor de francesa que parou de jogar de verdade a francesa, é. entendeu? Então, mas não, é, gemelo. Mas não é para mim, realmente não é uma abertura é, que seja para o meu estilo de jogo. Não, eu não gosto da francesa. Eu... Não me dou bem com a francesa. Também joguei muito pouco, mas uh, eu não curto a francesa. A Lequine eu curto, porque a Lequine é pior do que a francesa, né? Mas, tecnicamente falando, se você uhum. falar, quem okay, melhores do mundo, vários jogaram a francesa. A Lequine, praticamente ninguém. O Fischer jogou um par de partidas ali uma vez, né? É. Uhum. Ah, jogou contra o Spassky, né? Para desviar é. das balas ali. Né? Fez, fez um e meio a meio na Lekine contra o Spassky no Campeonato Mundial, que não tá ruim, né? Não. não. É, ele, ele é. ganha uma ele que ele é um G6, G6, G6 aqui, né? É, uma partida espetacular, um final alucinante. Uma partida realmente incrível, aquela partida. Então, aqui, Bispo G4. Eu gosto de jogar contra Bisp 2 e 6 principalmente. É. Eu gosto do jeito que a Judite jogou com você aqui. Cavalo aqui. É, é interessante. Ela me pegou de surpresa. Eu não, eu não conhecia a forma como ela jogou. Toma em D6. O Giovanni me jogou meio assim depois. Parecido, cavalo. Sem rocar, entendeu? É. Só que ele joga. Eu acho que ele jogou. Foi alguma coisa assim. Tipo, H3, bispo H5, D5, E5, bispo. Uh, e aí já jogou tipo G4. É. Bispo G6 e bispo E3. Eu me lembro que eu me senti bem incomodado é. com... É, mas por outro lado, e é o que vai acontecer nessa partida, tá? Nessa partida vai acontecer isso daí. É. Mas, por outro lado, é o luta. branco também avança em todo lugar do tabuleiro, né? É. Então, isso também tem um custo. Apesar é, é de é. que, no começo, realmente você se sinta meio para trás. É o que aconteceu na partida, olha só. Vai a acontecer quatro. exatamente isso, né? Ela jogou A4... Ela vai okay, avançar os peões okay. por todos os lados, é curioso essa partida agora. Exatamente. Eu roquei. Ah, ela jogou a 5, eu tirei meu cavalo. Pá, H3. Ela jogou h 3, eu tirei meu bispo. Caramba, G4. Ela G4, jogou a J4, eu tirei ela meu bispo. Atacando e ela os jogou Pá, H4. Que... Para ganhar meu bispo. Eu defendi meu bispo. Pá. Ela jogou H5, é, eu tá... 1 É bom que você não estava precisando pensar muito aqui, né? Pois é, mas aí esse que é. é o problema: que teve o que depois ela falou que ela achou incrível, foi que, se não me engano, eram partidas de 25 minutos. E se não me engano, eu tinha gasto até aqui é, porque eu tomei umas decisões como rocar, puxar o cavalo para D7, deixar o peão ir para A5. Se não me engano, eu tinha gasto uns 17 minutos dos meus 25 e Caramba. ela não tinha gasto nada. Caramba! Então ela achou que ela falou: puxa, essa partida fiquei incrível eu perder porque eu achava que ia ganhar muito fácil, falou ela. Ah. Pra mim, depois. Não, com velho, gemeros. É. E aqui, eu, aqui me percebi... decidi, eu me sinto bem aqui. Ah, sei lá, achei que ela fosse tentar te dar mate mais brutalmente, assim, tipo um G5. Exato, eu é. eu acho que eu, contra esse lance, eu Tem vou tomar. tomar. Precisa ver se eu não tenho. Tem que tomar? Tipo, e um agora, contra o cavalo, toma. É, é, eu acho que bispo F5 mesmo, né? Porque eu não vou tomar esse. Não, não vou tomar esse cavalo. O bispo toma cavalo, né? Pode Porque tomar, depois vem mas... um bispo H6. Hum. Não, depois vem, vem um bispo H6, né? É meio perigosinho, chamelo. não No sé, James. Perigoso, né? Taria... Bispo F5. Bispo é. F5. Ou é, não vou deixar esse bispo aí também para tomar. Se bispo D3, cavalo para o D4. Uh, ah. Se bispo G4, bispo G5. Talvez. Estou de olho no cavalo B4, CHC, G6. Se não, vou jogar um cavalo F6. Chaminos. É. Ah, <laughs> Eu concordo que o branco pode encontrar uma sequência de lances. Agressiva, Se aí. E D5 você vai de cavalo B4 aqui? Tô gostando muito disso Boa, aqui, hein, Gemelos? B5, cavalo B4, véio. é. Pra dar um duplinho. Duplec. É. Boa. Tava tá, aqui, não. Gemelos. Mas aí, a Judite jogou bispé 3. Gemelos, RH8. E de novo, sei lá, acho que a Judite poderia ter mandado logo esse G5 aqui. Poderia, mas aqui é, eu não entendi, poderia, mesmo. É. O lance que ela mandou aqui foi muito ruim, com todo o é, respeito, Aí meio que ela. É, eu não sei, talvez ela quisesse fazer algum lance que ela por acaso achava que me incomodaria mais, mas esse lance foi fraco, Dama de 2 né? Dama 2 porque agora você tomou aqui e ameaçou um duplex com varanda em B3. Exatamente, e é. aí parou o ataque dela total ela teve que defender o duplo, jogou esse torre aí. Aí veio esse que é muito chato, esse F5. E agora eu tomei a iniciativa e agora as ah, debilidades... Agora, agora o Gemelos tá como aquele cara que apanhou na escola a vida inteira é. do cara. Depois os anos passam, o cara, Gemelos fez uma musculação, cresceu agora é a hora da disfarce". Porque como veio peça para cima da Judite aqui, o Gemelos? É. Acho que ela não percebeu que a, o, a torre defende o cavalo aqui também. É, aí a posição dela simplesmente vai despencar, né? Ah. E... Toma. Vamos ver o que acontece. É. Caiu a casa aqui. Pequinha. Mesmo assim é uma posição confusa, né? É, ainda tem truques. E ela. Tá dois lados, né? E ela sempre tem recurso, né? Aqui, algum, é. Esse bispagar 4 foi chato, hein, Gemelos? É, foi. foi. bem chato. Foi. Olha aí, Gemelos. O Wesley falando aqui que pra ele você foi o melhor jogador da história do Brasil. Simplesmente. Obrigado. Aqui. Apenas isso. Apenas isso. Enquanto isso, Gemelos ataca peças da Judite. E... O cavalo é, gente, tá que a gente pode... Ah, não, é porque foi legal o finalzinho dessa partida aqui. Pra você vê, eu vou passar aqui em fast tá né? forward, porque um jogador da técnica de gemelos não teria problemas, mas olha como o Gemilos vai organizar suas peças aqui. Não, eu achei legal porque a Judite seguiu tentando te dar golpe, gêmeos Ela sempre tenta passar uma rasteira, até com... tá com sempre, peça menos, é. mas ela tá sempre atacando alguma coisa, né? Isso é interessante, ó. Porque aqui é. ataca um peão. Aqui, ó. Aí ataca, ameaça a cavalo F8. Mate, é. Aí vem, ó lá. Cheque, vem e volta. Ameaçando um torre H8, não sei o quê. É. Gemelos só desviando das balas. Traz o bispo. Torre H8, ameaçando um cavalo F8. Aí gemelos aqui. Cavalo D8, ataca a torre. Gemelos sai. Aí vem. E aí, finalmente, parece que gemelos estabilizou as suas peças aqui. É. Eu tenho peça e dois peões a mais, né? Estados unidos, Vem né? Trabalhando aqui. Melhora o cavalo. E aí, gêmeos? acontece o seguinte: você aqui é. organizou as suas peças. Poderia ganhar de várias maneiras, mas resolveu dar mate. Ah, 4, e a matezinha de cavalo mesmo. Certo. Essa foi boa. E Acabou aí... ajudando bastante. É. E aí, Gemelos, você perdeu a partida aqui, não vem muito ao caso, é. a gente não gosta de deixar os deixar Gemelos no fogo, mas ó, Gemelos, para não dizer também. Ó, você tava ganho nessa partida, Gemelos. Não sei se você É, eu acho que não. Eu achei que tava mesmo na partida, tava tranquilo e É... Eu jogava rei G3 aqui, e ganhava porque ameaça cavalo GC, ameaça cavalo por D7, né? É, Rei G3 você tá ganho aqui. Okay. Ameaça a torre, ameaça. Cavalo D7, Cavalo G6. Mas, Gemelos, você não foi a primeira nem a última vítima de um ataque. É... Assim. É... Repentino da Judith. E você jogou Rei H1, que parece que ganha também. Aqui, ela jogou. pa. Ah. E aqui, rh H2, você tinha que jogar do computador e ganha, gemelos, por algum motivo. Caramba. Em vez disso, você jogou rei G2, eu te entendo também. <laughs> e aí vem um dama F8, e aí vem um contra-ataque aqui do nada, dama E3, bispa H4. E cavalo D7, que interrogou esse aqui. Ah, tá. Você ah, tinha que jogar um torre G3. Trocou as damas e pegou minha torre. É, trocou é. as damas. E perdeu é. a sua torre. E é, esse match foi super equilibrado, né? Porque começou assim: eu perdi a primeira pra Judite. E você acho que ganhou a primeira da Sofia. E, aí, e daí da Sofia, a gente meio que foi trocando vitórias. Quando um ganhava, o outro perdia. E aí chegou na última rodada, e aí eu joguei com a, com a Sofia. A, tá lá para trás você essa não... partida pra lá. É mas esse foi injusto assim por um pouco porque as duas partidas que eu perdi essa eu tive cheguei a ficar ganho e a outra com a Sofia eu larguei a peça fiz um handslip ali ah. e aí, aí. É, gemelos vamos vou mostrar os momentos críticos e aí eu vou okay. responder umas perguntas aqui do chat para a gente encerrar que a conexão tá meio duvidosa hoje para dizer o mínimo ah gemelos jogamos aqui olha que gostoso essa posição Estava jogando essa posição aqui. O que, que você jogaria de brancas aí, gêmeos, Por curiosidade, vai. Pensa aí. É, de Vamos brancas, ver. tá com o meu. Estou com o peão atacado, né? Uhum. É, tá com o peão a mais, três. mas o peão de C2 está atacado. Uhum. Bom, eu iria pensar em D6 para ver se eu faço alguma coisa. A5, para jogar cavalo A4 e colocar meu cavalo em B6 ali, que ele vai estar tá bem colocado. Cavalo E4 eu levo um Torre 8, né? Perco uma peça. Muito bem, é, Talvez assim, rei E2, eu vou perder o peão. Se é pra perder o peão, eu vou ter que mexer meu cavalo. Provavelmente A5, o a C2 e cavalo A4. Eu não tô vendo como é que defende esse peão de C2. É, exatamente. Entendeu? A5, o a C2, cavalo A4. Talvez uma pequena vantagem das brancas, com esse cavalo pulando pra B6 aqui. Ah, talvez. Pode ser né? muito... Mas para mim alegria e felicidade. A Sofia jogou cavalo E4 aqui. E levou um torre E8, gemelos. E não né? é. aí perdeu uma qualidade, ficou completamente perdido. Mas aqui é. você vai ver o pior final de rei da história. Da história não, do xadrez. É. Atenção todos. O pior final de rei da história do xadrez. É eu vou... Por enquanto eu ainda estou vendo torres e cavalos no não, jogo. Não, não precisava chegar em final de hype hoje mesmo. Eu devo admitir que eu passei uma certa vergonha só vendo, o... vendo hoje a minha própria partida, mas eu vou passar essa vergonha aqui. Vai Afinal, lá. tem gente que não vai, não está conseguindo olhar e está aí com a internet tá meio duvidosa. Quem sabe não fica registrado aqui. Eu vou aproveitar para mostrar aqui. Não sei por que, que eu tive tanta dificuldade para ganhar essa posição, já mesmo, mas olha. Parecia que tava boa a coisa aqui, né? Nesse uhum. momento. Sim. A torre vindo para cá. A é boa, Também Tomei esse peão, Gemelos. Vai ficar mais cheque. Vai esse... tomar esse outro peão. Okay. Mesmo jogador técnico de verdade, jogaria um A5 aqui, né? Sei okay. porque, eu não sei por que, mas jogador, está comendo. É, você vai comer. O perdona. terceiro peão também não tô vendo nada okay. que... que desabone. Que me leve para o final de Rei, peões. Ah, eu vou fazer o C5 foi chato porque você não pode tomar que você leva um duplinho, né? Não, vou fazer okay, o pior o lance da totalmente... história agora, gemeiros. Ah. Sei... Por que, que eu tomei esse cavalo? A única explicação é que eu devia estar num apuro de tempo brutal e entrei em pânico aqui, e resolvi tomar esse cavalo aí, gemeiros. Certo? Hum. Ah, pior, é, é... pior jogada da história do xadrez, provavelmente, né? Não, tem jogadas piores que essa. Mas... <laughs> okay. tá bom, vai. Então eu tomei. Mas olha esse final que curioso. Rei toma. Agora, Gemilos, eu tenho que jogar a única a rei C7 aqui. E se eu resolver avançar os meus peões, o branco joga B5. É. B5, C6. E quando eu tomar C6 e faz os passadinhos distantes, né? Se eu tomar, eu até perco por causa dos passadinhos Exatamente. distantes. Perdeu já, é. Os passadinhos já distantes pendeu. ganham. Então toma, passadinho vem aqui. Vem o Arnaldo e, e o Daniel. É, Exatamente. Tá então, em vez disso, joguei aqui um Rei C7. É ok. Entendeu, Jamelos? É. Tá bom. Tô perdoado, né? E aí. Tudo bem, bom lance. Rei C4. E aí, Jamelos? eu tinha que ter avançado o eu certo. Que, sinceramente, não é muito difícil. Por conceito, qual ah, você H... avançaria aqui, Jamelos. H5. É, é, parabéns, é Jamelos. Fica se né? cumprimentado aqui, parabéns. Realmente, <laughs> H5 ganha. B5, como é que é? H4, D6, rei D7. Toma, toma. Que gemelos? H3. Não, peraí. C6, ah tá. E rei C8. Caramba, e grande, porque eu coro com é cheque esse rapaz. É. No limite, C7, é. H2, é. rei C6, é. H1, bispo, se eu quiser, mas é. eu prefiro dama. Pra okay. garantir. É. Então, gemelos, eu joguei F5, brilhante. Aí B5 já empataria aqui, ó. B5, F4, a mesma variante, ó. É, a ah, mesma coisa, ah, só que o ah, ah. encorou. Aqui. Como é que é? Vem. Ah, eu já estaria meio com medo aqui, mas tudo bem. É que não consegue coordenar. Vem. Se D7, eu faço dano. Então aqui C7. Aqui, E7. Temos um tablas aqui, curioso, gemelos. Ah, porque é, me dá um check em D6, Está caindo G6 também. É. Não, dá perpétuo aqui em D7 deu. Ah, tá. É. É. Ok. Mas em vez tá. disso, a Sofia. A partir daqui não foi muito boa. Jogou Rei D4. Aí veio F4. Rei D3, G5. e 4 eu saí avançando. H5. Rei F3, Rei D7. É... V5 rei c7, b6 ah, essa é uma posição interessante de problema eu faço o lance mais óbvio e esse lance empata, gemelos, essa aqui é legal realmente e pra você qual que é a casa mais óbvia pro rei aqui? d 7 né? É, foi o que eu joguei e esse lance empata, olha só que curioso o lance que ganha é rei c8 olha a variante, gemelos a gente revê às vezes essas partidas mais antigas e descobre coisas que você nem imaginava com o computador c6 Pião toma, Tom. eu tomei em Ela também. É. H4, Rei G4. E agora eu jogo Rei D8. Ponto de exclamação. E não Rei B8, porque se Rei B8 vem Rei F5. E ela entra ah. como rei aqui. Entendi. Então, em vez Caramba. disso, eu jogo Rei D8. Evito isso. E controlo tudo aqui, gemelos. Que beleza. Como é que é aqui? Rei F5, F3, B7, Rei 7, R6, ah, isso chegou bem na frente. Não, não estou entendendo até agora. Como é que é? Rei 5 já mesmo? H... É... Bom, vai vir com o Rei, H3, né? H3. Rei 6. H2, H2. B7. Rei C7. Rei C7. B8. B8, Rei toma. Rei toma. Rei D7. É isso. Mas ah, você faz dama, entendi. Falo... E depois você vai ganhar o final de damas. Ela vai coroar também. Ela vai coroar também e vai ah, perder. Mas você vai pra A7 e você vai, vai ganhar o final de damas com um dama H3, pra ser bem simplista. Ah. as damas. Ou dama P7, aí de... depende do seu nível de crueldade. Exato. Você é. pode escolher. É, outros lances também ganham, tipo Dama D5, mas é melhor liquidar essa partida é. logo. Já essa partida não tá pra ser. Não é dama D5, é. porque ela não tem como evitar a troca de damas no lance seguinte. É. Mas. <laughs> Ó, em vez disso eu jogo Rei D7. E aí ela empataria agora, gemiros. C6. BC6, B7. Rei C7, peão toma. H4 e Rei G4. É que essa posição é meio Zug, Gemirus. É o Zug zwang eu acho. Ah, porque você não pode voltar para B8. É. Se fosse lance dela, eu ganharia. Mas agora eu tenho que jogar Rei B8. E aí ela vem, né? rf F5. Aqui. Aqui. Vem. E ao contrário, olha. Se não tivesse o peão de B7, era a mesma posição que a gente viu, porque ela tem que jogar um B8 antes, entendeu? Aí eu tenho rei A7. Nessa eu sou obrigada a tomar em B7. E aí vem C8, dama. E aí, com dama C5 ela me perpetua. Aham. Me dá esse check, hein? Depois de muitas aventuras ela joga Re4 rei de... rei aqui. E aí H4, H4 H3 R5. F3, C6, D6. Ah, daqui ainda ia ser cruel, gemelos. Se ela faz dama, eu jogo dama F4 mate. Vou mostrar aqui. E ela fez cavalo? <laughs> é, ela fez a última malandragem aqui, promover o cavalo. É o... É o... <laughs> malandragem. De a primeira possível. malandragem. Né? E... e aí, consegui ganhar. E ganhamos esse match aí, Gemerson. E ganhamos graças a isso. Porque eu perdi a minha com aquela com a Judite, que eu tinha que ganhar. Bastava empatar e eu tinha que ganhar. E você ganhou essa. E aí, ganhamos o match. Certo. Aí só para encerrar, estar. então, uh, para dar tempo aí para o pessoal que está com delay acompanhar o final da live também, antes da gente encerrar, vamos responder aqui umas perguntas que eu estava vendo, Gemerson. Primeiro Beleza. que. É, depois você, eu, a gente jogou aquele torneio em Buenos Aires, que aí eu perdi uma partida para a Judite no ritmo normal. Você jogou com ela lá? Como foi essa partida? Perdi uma índia do rei, eu acho. Ah. Se é o torneio, eu joguei várias vezes com ela. eu acho que eu perdi uma índia do rei. Certo. Eu de brancas. Perguntaram aqui se você já jogou com o Mequinho e qual o seu score. O Gemiro já jogou várias vezes com o Mequinho. Não, não me lembro de você ter perdido nenhuma, né, Gemiro? Não, a gente sempre empatava. E... Mas aí, é... num torneio de Caxias e em diante, eu acho que entre rápidas, blitz, pensadas, eu acho que eu ganhei sete seguidas. Caramba! Porque é. é... Vieram. É, teve, eram várias partidas que a gente jogava lá, né? É, eu me lembro, você ganhou várias em seguida. Agora, é? Pensadas, assim, que eram no ritmo de Caxias, que era uma hora para cada jogador, é, as duas últimas eu ganhei. Foram em dois torneios diferentes de Caxias. E eu tinha ganho também no Blitz e na Rápida, se não me engano. E. Ah. e é, mas. Pensado o que eu tenho registro dessas duas pensadas que na verdade são é um pensadas assim, é um partidas de uma hora. E antes disso a gente tinha empatado todas, aí partidas oficiais válidas para rating, nós empatamos todas. O score é todas, acho que são cinco por quatro ou cinco partidas todas empate. Caralho, Pergunta... eu ganhei. Eu só fui ganhar dele em Caxias. É Perguntaram aquele que aqui também de uma hora. O nosso score é melhor não, não falarmos sobre isso vamos mudar de assunto aqui como esco com o Milos é né? assim uma não, coisa muito eu boa aproveitei aproveitei a idade um pouco é, perguntaram aqui aqui menos o que que é. você acha do sistema London ou de jogar sistemas de abertura você acha que vale não. a pena ou é melhor aprender umas aberturas mesmo é. mais clássicas não, eu acho que você deve jogar o jogo, né? E, e por exemplo, uh, eu não tenho nada contra o sistema London em particular, que o e joga de vez em quando. Mas se você se o seu plano é fazer todos aqueles lances da London, depois voltar o 2 ficar com as torres e ficar sem fazer nada, eu acho que você não está. É, isso não ajuda para você melhorar o seu xadrez. O que você faz é uma sequência é, longa de jogadas que você já conhece que são sólidas. Mas você não está aprendendo xadrez. Exato, você está robotizando é. um pouco o seu estudo. Exatamente. Então eu acho que isso aí perde um pouco. Agora, tecnicamente falando, o sistema London é o ok. Eu, particularmente, não gosto nem jogar de brancas, nem jogar de pretas. Uma vez na minha vida eu pensei em jogar o sistema London por uma razão especial e acabei optando. Eu tinha duas opções. É, realmente, quando você começa a pensar assim, você... a minha dúvida é se eu jogava London ou a lapim <laughs> Eu precisava empatar com o Efimenko e eu estava de brancas. Ah, eu lembro e dessa minha dúvida era essa. E aí que é uma péssima dúvida porque você já tá jo... eu já estava jogando uma coisa que não era o que eu queria. Bom, eu acabei optando pela Lapim, é, Joguei uma péssima partida, fiquei perdido. E consegui empatar e deu tudo certo, mas é, foi horrível é, jogar fora do seu estilo é uma coisa ruim, sempre. E, é, então, para quem não tem o estilo de jogar o sistema London, realmente é horrível. Mas a vantagem dele é que você, é, como no xadrez é mais fácil destruir do que construir, se você joga o sistema London fica só fazendo os lances clássicos. Muitas vezes a tendência é que seu adversário tente alguma coisa e acabe tentando mal, e você tire vantagem disso. já E para encerrar, então, Gemelos, por hoje, se você tiver né, uma dica de algum livro que é, te influenciou, eu não sei se é verdade, mas é mais uma das coisas que meu pai me contava: que uma vez é, ele disse que assistiu alguma palestra que você deu em algum torneio também quando eu era criança, devia ser 92, 93. E aí ele comprou um livro chamado The Art of Analysis do Tima, que, segundo uh -huh. ele, você tinha recomendado nessa palestra. E realmente é um livro bem legal. Uh -huh. Depois eu estudei uh -huh. o livro inteiro e gostei muito. Exato, esse livro é muito bom. Porque, na verdade, eu nunca tinha. Quando eu vi, inclusive, o livro, tudo eu vi, falei, puxa, como esse cara fica analisando e analisando. E, analisando? e eu fiz isso com muitas partidas minhas, o mesmo esquema dele. Analisava com muita profundidade. Na época, nem se usava computador, então analisava com muita profundidade, tentava ver cada detalhe, cada lance, cada ideia, e aprofundava, ficava calculando. É isso que ele faz no livro, né? E eu achei muito legal é... essa ideia dele. O livro, eu gostei muito por causa disso e eu apliquei isso. Eu fiz isso em muitos... Nós, nós fizemos isso analisando muitas posições, né? A gente fez esse, usou esse método aí desse livro, né? Análises exaustivas, né? Exatamente. Então, com a sua própria cabeça. Legal. É. Foi? Análises exaustivas é. com a sua própria cabeça e criando as Exatamente. suas próprias ideias, tudo Exatamente. Mesmo. Aí você se enriquece, suas ideias, sua visão tática. É muito bom fazer isso aí Acho que, em geral, livros de partidas é algo muito bom, né? Eu sempre vi também você com os livros lá do Informador, o livro de melhores partidas do Informador. Esse é o tipo de livro que você gostava mais, assim, né? Exatamente. Livros da partidas dos campeões mundiais analisadas por eles, livros de torneios bons analisados por jogadores bons, que analisam direito, que analisam com vontade. Então, os predecessores eu acho que são muito bons, é, que é um cara super aplicado, que é o Kasparov, analisando um monte de partidas históricas importantes, estratégicas importantes. Então, eu gosto muito disso daí. Acho que é o mais completo que tem você analisar partidas. O que eu não recomendo é enciclopédia de abertura. Isso aí. <laughs> Realmente eu não. E é o que o pessoal adora também. Né? O pessoal a é. adora. Última última pergunta mesmo. Então agora, mesmo. Ok. O que que você acha desse estudo exagerado de aberturas? os jogadores, vou te dizer, abaixo de 2 mil de rating. Você acha que é muito importante estudar a abertura nesse nível de jogo? Não, definitivamente não. Não é importante. É muito mais... As partidas se definem muito mais por erros táticos e erros bobos em, em diversas posições, tanto estratégicos como de finais. É muito mais importante aprender isso. Mas se você quiser estudar uma abertura, você pode estudar. Mas não estudar os lances da abertura. Pegar um cara bom, e ver as partidas. Quem gosta de francesa, sei lá, pega as partidas do Corchinoi na francesa e vai vendo elas, estudando e analisando e aproveitando a tática, a estratégia e tudo isso aí, se você se você quer jogar francesa e fizer isso com as partidas do Corchinoi, analisar sozinho, depois é, ver as análises dos jogadores. Quando você terminar de fazer tudo isso, você vai estar jogando, você vai estar entendendo muito bem da francesa e sem precisar lembrar de nenhum lance. E, gemelos, é exatamente o que eu falo aí para os meus alunos na academia para eles usarem o método de pegar um jogador modelo e estudar as partidas dele. Eu me lembro até hoje uma vez que você uma vez a gente se encontrou estava lá em São Paulo você falou que tinha passado a tarde vendo as partidas do eu na Rui Lopes aberta, tá? Exato. Então você disse que passou a tarde vendo as partidas do Eu. E você, pô, você vê o cara aprendendo com a abertura, um grande jogador, desenvolvendo as ideias dele, isso vale muito mais do que ficar Ver. decorando esses livrinhos de abertura. Né? Ver como os adversários dele, que sabem que ele jogam aquilo, se preparam e colocam problemas novos, como ele soluciona os problemas, quando ele abandona alguma variante em particular, porque tal problema ele não achou solução. Então, que métodos que ele utiliza para ganhar, né? Ele domina o centro assim, ele faz isso, ele vai com o cavalo, vai com o bis. Você começa a ver como as pessoas jogam. Isso, sim, é útil. Agora, saber os lances memorizados... É, Tem pouquinho... assim, é muito útil quando você entender os lances. Mas, quando você entender os lances, você memoriza os lances sem perceber. Para o nível mais alto, né? Quando você vai... Ficando muito forte, aí realmente tem uma importância considerável, né? Mas para esse nível abaixo de 2 mil, pode esquecer. Exatamente. Eu diria que, olha, vai 2500 para cima, começa a ganhar mais força, é mais importância. É. Mas é, antes disso, não é isso que decide as partidas, não. Se você é jogar sim. Escandinava, é, Sistema Londres, London, qualquer é... coisa. O que importa é realmente você saber calcular bem e fazer uns lances bons aí. Isso é é o mais importante. você consegue fazer isso desenvolvendo a sua estratégia, a sua tática, a sua capacidade de cálculo e não estudando livros de abertura ou algumas jogadas tendo algumas jogadas na memória, né? Bom, então, pessoal, é isso. Eu queria agradecer. O Milos, como vocês viram, o pessoal que já me conhece há mais tempo, sabe as coisas que eu vocês sabem que tem uma grande influência do Milos, então não é à toa que a gente pensa muito parecido nessas questões aí. De novo, agradecer o, o Milos pela disponibilidade, mostrar umas partidas e se der a gente vai continuar aí mostrando alguns eventos da nossa carreira. Valeu, gemelos, muito obrigado Valeu, e boa pessoal. sorte aí boa com noite. o Timão que tá precisando. Isso aí. E valeu, Alô. um abraço para todos também. Desculpa a conexão, mas a gravação vai estar disponível aí para vocês. Valeu, um abraço.